Os Power Rangers. Eu tô olhando pra cá, tô olhando pra cá. E aí, Power Ranger? Oh! Esse é o primeiro vídeo do ano. E hoje a gente tá com a participação massa do meu amigo, do meu parceiro, das antigas. Já rolou muita parada junto desde a época que não era nada de preconceito, troca-troca. Ah, não, ainda tinha essa bagulha antigamente. É normal tá que eu tô me agarradinho de conchinha, pá, dar uma sarrada de costa, mas nenhuma. Tô aqui com meu parceiro galeroso e nada melhor do que ele pra começar o ano, né? Então vamos lá, começar com as perguntas aqui. Gordo, qual foi a maior cagada que você já fez na sua vida? Rapaz, eu lembro de uma que parecia um inhame, viu? Tá lá pra dar bicha, caiu, bateu no fundo do vaso, foi água pra tudo que é lado, molhou, meu brilhou. É bom aquela sensaçãozinha assim. É massa, já um gelinho, já refresca. Gordo, como falar as verdades na cara da pessoa sem ofender? Fala em chinês, e no mateta? Yokohara, Yamaha, Yakisoba, enchendo em boxe. Cara, como faço pra namorar, mesmo sendo feio? Arruma tá feia, meu filho, porque aí uma feiura anula a outra. Feio com feio dá certo, é só arrumar. Olha ele aqui, ó, é feio ou não? Satanás! É tão feio que quando tu nasceu, botaram tu na incubadora vendo fumê pra não assustar os bebezinhos que tava próximo. Gordo, eu tô afim de uma bebê do Gera. Me diz como chegar nela. Comigo é sempre o mesmo conselho. Chega direitinho, no carinho, dá aquela olhadinha, bota o peito pra fora e olha. Essa daí você tem que chegar no ouvidinho dela. Chega no ouvido dela e bebê, sossega. Tudo nosso, nada dele, que não foi nós estamos daquele bolinho, daquele precinho. Essa menina automaticamente vai escorregar um líquido na sua calcinha. Ô papai. Gabriel, tenho 1,20 de altura. Meu cara tem 1,20 de altura. O tamanho do meu pinto, 1,20. Já terminei os estudos. Como faço para arrumar um emprego e transar muito? Ele acha que vai transar na empresa. Ah, tá. Então seja cafetão, meu filho. O trabalho da conta. Gordo, vou começar a fazer natação. Compro um maiô fechado para ficar com o bucho todo branco ou compro um maiô com corte diferenciado para ficar com um bronze feio do caralho na barriga e nas costas, tá ligado? Da essa casa. Minha avó, quando vai pra bunda de pedra. Vai nua, minha filha. Bota esse teu corpo pra fora e arrasa. Agora tem que se ligar na piscina, viu? Se a pessoa nada nua, pode entrar aquele bicho que entra pela pitoca do cara. E tem? Não tem um bicho que entra na pitoca do cara e vai parar no cérebro? Tu nunca ouviu falar desse bicho? Não, pai. Tem, pô. Então é muito firmose, né? Pega com firmose, ó. Bota uma liga. Já joga a liga lá. Gabriel, quero engordar. O que eu faço? Manda um abraço pra meu amigo Cristiano Drummond de Oliveira, que é um grande fã teu. Coma, meu filho. Qual o problema? Não tem segredo disso, não. Coma. Coma em pedra pra tu ver quanto é que tu vai pesar. Ou então tu faz um sarro diferenciado, tá ligado? Tu já joga a farinha lá que tá com jambo. Uma coisa assim mais diferenciada. Tu faz uma papinha da aveia. Já joga o que ali dentro? Um pedaço de frango Chester, tá ligado? Um abraço pra Cristiano Drummond de Oliveira. Parece o nome de um cara que já morreu, né? Cristiano Drummond de Oliveira morreu em 1970. Abraço, Cristiano! Onde quer que você esteja. Porque todo mundo quer se agarrar com motorista de Uber e com taxista ninguém se agarra. Besitos. Nada a ver com o que você tá falando. Eu conheço muitos taxistas que transam pra caralho. Pagando. Gordo, como ganhar dinheiro sem trabalhar, sem estudar, sem fazer nada? Só ganhar dinheiro. Quer um conselho? Eu acabei de criar uma mandala aqui, eu e esse bicho aqui. A mandala, gente, você apostando 100 reais, você vai ganhar 800. Olha aqui na descrição que a gente vai montar uma mandala agora. Aí, nós entendemos das pirâmides todas, do Egito. Aquela pirâmide também. Que tem os cabelos aqui. A gente entende. Ei, gordo, como faço pra arrumar emprego nessa crise? Meu filho, tá difícil, viu? Isso eu garanto pra você. Eu sugiro você abrir seu próprio negócio. Monta um sex shop, um diferencial, usa uma parada meio artesanal. Uma ideia boa. Faz uma parada de madeira, daquela poldada, cabecinha redondinha assim, ó. Deixa ela no grau, toda de madeira artesanal, vai ser o diferencial. Cuidado pra não deixar uma farpa, viu? Pra quando não botar lá dentro. Tem que abrir um negócio, velho. O galeroso mesmo já abriu o negócio dele. Tá ligado? De manhãzinha, você faz o quê? As coxinhas pra vender um real, galera que tá indo pro trabalho. Sentindo o metrô ali, ó. Sempre vi o metrô, tá ligado? Aí mais tarde o quê? O sol esquentou. Já joga o cremosinho, tá ligado? Aquele modelo. Aí o cara mais tarde é o quê? Pingo de urso, polícia e pá. De noite mesmo, quando tiver morando, o cara joga a polca com a água, que é mais baratinho, tá ligado? O que fazer quando eu não encontro a pessoa certa? Procura errada, velho. É mais fácil. Porque já que não tá encontrando a certa, pega errada. A errada pode ser um pouquinho mais gostoso. E o que é uma pessoa certa no, na visão dela? É o quê? É, porque a pessoa certa pode ser a pessoa errada só do tipo certo. Poxa, não sei nem o que falar. Gordo, qual é a sua análise sobre gordas que dizem adorar ser gordas e postar fotos quebrando paradigmas no Facebook, mas ao mesmo tempo odeiam ser chamada de gordas? Eu não tenho problema nenhum, meu. Pode me chamar de gordo, safado de cachorro. Não sei quais são os problemas dela, não, velho. Pode ser que as gordas estejam tristes. A gente tá com fome, a gente tá triste porque tá com fome. A gente come, a gente fica triste porque comeu. Então, de todo jeito, a gente fica triste. Meu Deus.
Deus do céu. Gordo, meu boy deu perdido no ano novo e depois pediu um tempo. Será que eu levei Gaia? Minha filha, você levou Gaia não, você levou Gaia pra caralho. Eu acho que ela não levou não, eu acho que o cara levou até ela e botou assim, ó, tô minha filha. Tá aqui sua Gaia. Ela bota o pisca-pisca com as bolinhas assim, ó, fica plantada no Natal, agora ela vai botar presente ao teu redor. Vê que coisa bonita. Gordo, eu sou de Pernambuco, mas no momento estou morando em Santa Catarina. Já faz 2 anos, nenhum amigo meu de Pernambuco falava comigo. Ele é índio, ele. Mas agora eu vou pra lá, pra Pernambuco, todos estão falando comigo. O povo do Olho Grande viu, gordo, eu dou atenção para ou não. Esse cara fumou pedra nesse dia que ele escreveu isso aqui. O conselho que a gente dá pra você, faça supletivo. Gordo, como ser super descontraído em algum lugar. Ela quer chegar arrasando na pista, chega lá e... Ela quer chegar lá se soltando pra todo mundo, velho. Pedra verão, pedra verão. Pra você ser descontraída, vai, sei lá, toma uma lapada de cana, toma essa cachaça e vai-se embora. Chega lá falando merda e vomitando no pé dos outros. E vai pra... Então esse foi mais um Conselho do Gordo, espero que vocês tenham gostado. A gente contou com a participação aqui de Arthur do Galeroso. Se liga aí que tem um canal no YouTube. É só você clicar aqui, se inscrever no canal dele, olha lá, conhece o trabalho dele que é muito foda. Foi um prazer já começar um ano com ele aqui, tamo junto. Se inscreve no canal dele aqui que é foda. Satisfação, meu gordinho, todo nosso nadadeiro, tá ligado? Se inscreve no bagulho, tá ligado? Valeu galera, vídeo novo todo domingo, fui!